Eu prefiro ao vivo, porque ao vivo mostra tudo que de errado aconteceu. Por isso que demora muito, né? Que mostra a gente pensando no, nas soluções e na maneira mais fácil, né? E aí a pessoa pode ir passando para frente o vídeo e vendo o que, que é melhor. E aqui eu vou mostrar assim, enxugar o que é mais prático. O que, que eu fiz? Eu resetei o monitor, né? O monitor. Eu resetei aqui o roteador. Como que eu resetei? Você vem aqui nesse botãozinho que fica aqui na do lado do cabo de força do power. Você precisa fazer isso para as configurações da minha máquina não ficarem na gravadas, mas isso tem que ser feito com ele ligado e, pelo visto, com ele já plugado aqui ao roteador primário, que é o da operadora. Tá aqui o meu da LiveTeam. Ó, tudo já conectado à internet. Já está conectado também ao computador, como está vendo. Tá vendo? Já está tudo conectado. Esse cabo cinza que está aqui é o que a gente chama da ponte, né? Então, vamos. O que que você vai fazer? Ele está aqui. A força está conectada lá ao estabilizador. Você vai vir aqui na setinha aqui da rede e configurações de rede, e em central de rede compartilhamento, tudo bem? E aí em rede e em configurações de uma nova rede, conexão ou rede, que na verdade é a opção de configurar um roteador ou ponto de acesso. O ponto de acesso é na verdade um aparelho em que o que acontece é que são dois. Ele consegue fazer com que quando você anda por um lugar a outro e você vê vários aparelhos que geram um sinal de Wi-Fi, em que o nome da rede é o mesmo. Agora o roteador, no caso, não. Você está andando em vários lugares e aí você tem vários nomes que você toda hora tem que ficar mudando, apesar do link da internet ser o mesmo, a fonte da internet ser a mesma. No caso, a gente vai estar com o roteador aqui, mas na situação em questão, como o roteador primário não tem Wi-Fi, né? Então, não vai ter essa questão de ter dois sinais de Wi-Fi. No meu caso aqui, está tendo dois sinais de Wi-Fi, porque eu estou tendo dois roteadores soltando sinal de Wi-Fi. Mas é só você fazer isso aqui, ó. Você vem aqui, né? Lembrando de ter resetado, bota configuração de rede, configurar uma nova rede, avançar. Leva um tempinho até ele reconhecer o roteador, né? Aí ele reconhece o roteador, que esse é o AG120, que é o modelo do Linksys que eu tenho. Avançar. O PIN é esse número final que está aqui de baixo. Aqui de baixo. Eu não vou mostrar porque esse número eu acho que não é legal mostrar assim, né? Em público. Mas nenhum número. É que nem identidade, né? Não é bom mostrar assim em público, mas é esse que está aqui no final. Entendeu? Você coloca. Aliás, eu vou botar aqui só para mostrar de longe, né? Vou botar aqui. Se bem que a pessoa tem que ter o aparelho em mãos, né? Para poder fazer qualquer coisa errada, mas. Na dúvida. Aí assim, a rede, você coloca a rede, o nome da rede que você quiser, né? Vou botar aqui, ó, Linksys. Linksys.
Aí, avançar. Ele vai configurar o roteador secundário para você. Toma cuidado na hora de virar, tem um botãozinho aqui. Esse botãozinho aqui é um botãozinho que a gente quase não usa, que é o WPS. É o mesmo botãozinho que tem aqui do lado. Depois em outro vídeo eu explico, mas tem outros vídeos que explicam o que é o WPS. É uma maneira de você conectar o celular diretamente, sem ter que falar a senha para as outras pessoas. Entendeu? Então, esse que é a questão, olha só. É, esse roteador da Cisco, ele tem um sistema de segurança automático. Ele gera uma senha gigantesca automática na hora da configuração. Aí, é essa senha que ele gerou. Essa que é a senha do Wi-Fi que está aparecendo. O Wi-Fi é essa rede que você botou o nome, Linksys, que vai estar aparecendo lá. Você tem que botar certinho, com um hífenzinho, né? Isso aqui, 800 a menos. Ou seja, quando você resetar lá e refazer a configuração, vai ter outra senha. Qual que é o problema que está acontecendo aqui, que eu estou refazendo o vídeo? Se eu quiser mudar essa senha aqui, eu vou tentar fazer aqui de novo, nesse vídeo novo, né? Eu estou tendo um problema que está dando um bugzinho. Não sei se é porque o aparelho está velho e aí o software está com um defeito, mas eu também não entendo. Mas se você quiser acessar esse roteador, você tem que digitar o endereço de IP dele, né? Então, para você descobrir o endereço de IP do seu roteador, você tem que descobrir isso dando uma linha de comando no terminalzinho do Windows. Isso não é difícil. Você vem aqui, olha, no pesquisado da web, tá bom? Escreve CMD, que é o prompt comando, CMD. Tudo bem? E escreve ipconfig é o comando. O ipconfig é o comando que vai te dar os IPs da sua máquina, tudo. Eu não quero mostrar o IP da minha máquina, mas ele vai mostrar aqui o gateway padrão. O último número que aparecer do lado é o gateway do teu roteador. Esse assim, geralmente ele é meio default. Isso tem a ver com o roteador primário que está instalado da tua operadora. Então, tem um negócio que eu não entendo. Eu não entendo muito de rede, mas quando eu digitar o IP aqui que está aparecendo para mim, que é 192.168.1, né, que eu não sei se é o mesmo que está aí para você, acontece isso. Ele consegue ler o roteador secundário. E aí, se você colocar a senha, que é uma senha default, que é admin, você consegue acessar o roteador Link Cisco. E aí você vai aqui em wireless, você consegue ver aquela senha que ele gerou, mas ver o tal do Wi-Fi Protection. E aí, essa que é a questão. Se você apertar algum botão aqui errado, ele pode dar um bug que vai sair dessa tela. Então, deixa eu ver aqui. Acho que é aqui mesmo. Onde é que muda a senha, meu Deus? É aqui no manual.
acho que é aqui no Advanced Wireless Settings. Não, eu tô esquecido onde que... O problema é que eu tô esquecido onde que muda a senha. Pô, mas eu mudei a senha, cara. Manual. Network. Enable. Network mode. Essa parte que eu tô esquecida de como...